Boa noite. Devido a uns probleminhas técnicos que nós tivemos aqui com a nossa internet, muita gente avisando que estava travando os nossos vídeos no canal do YouTube, nós pedimos para o pessoal aguardar um pouquinho que nós iríamos reiniciar novamente a nossa live. E estamos aqui de volta. Claro que não podemos deixar de falar dos nossos patrocinadores, eles que também fazem o patrocínio dessa live maravilhosa para que ela possa estar acontecendo aqui neste momento. Damiani Pneus, as melhores marcas pelos menores preços, qualidade total, transparência, variedade de pneus, rodas, alinhamento, balanceamento, troca de óleo, pastilhas de freios e a melhor revisão para o seu veículo. Você encontra onde? Damiani Pneus. Havaianas, as legítimas. Ditos Lanches. Mundo Elétrico, o mundo gira, o nosso ilumina. Popson, Estação Cidadania Ayrton Senna, Estúdio Uerlande Rodrigues em Guriri. Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, Wagner Decorações, AVN Entretenimento, Arte Impressa Gráfica, Rafa Store, sua melhor loja moda masculina. Siga o Instagram Rafa Store. Gente, vamos lá. E o nosso sorteio também continua. Continue aí compartilhando a nossa live. Manda mensagem aí para os seus amigos que a live está de volta. Volte a nos prestigiar novamente, porque nós já estamos aqui conectados para poder cantar para vocês, ter muita música boa na live Barzinho e Violão de Anderson Machado. Vamos lá também no QR Code fazer a sua doação, que nós temos sorteios de brinde. Ditos Lanches doou um combo de duplo do dia. Havaianas, um par de Havaianas lindíssimas. Olha que luxo. E não se preocupe, pessoal, se você não tiver a numeração que está aqui na Havaiana, você pode ir lá na Havaiana do centro da cidade trocar, tá? Sem problemas alguns, só você falar que ganhou aqui na live do Anderson Machado, que eles irão trocar o par de Havaianas para vocês. O estúdio Erlange Rodrigues vai doar um book com 20 fotos. A Quitanda Sabor Divino vai doar um Volche, que é um bolo caseiro, sabor ninho com Nutella, da nossa querida Crean, lá de Guriri. Um beijo, Crean, para você. E também, se você não estiver conseguindo fazer a doação pelo QR Code, no cantinho da tela, na câmera do seu telefone, entra lá direto no PicPay e procure AC Machado e faça a sua doação direto na conta do Anderson. Se mesmo assim você não estiver conseguindo, ou você não tem o PicPay, não tem problema. Você vai lá, anote o número do WhatsApp do Anderson, que é o 27 998863203, mande uma mensagem para ele do valor que você gostaria de estar doando para ele, que ele irá entrar em contato com você, marcar um dia e buscar a sua doação no conforto da sua casa. Gente, muito obrigada e vamos de música porque o som não pode parar. Simbora então. Vamos lá. Amiga senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou de onde venho e pra onde vou. De onde venho, não importa, hoje já passou. O que importa é saber pra onde vou. Minha amiga senhorita, o que eu tenho é quase nada, mas tem um sol como abrigo, traz o que é seu e vem morar
comigo. Numa palhoça, no canto da serra, será nosso abrigo. Traz o que é seu, vem, vem correndo, vem morar comigo, vem, vem. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem o violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, nega senhorita. Vem morar comigo, doce nega senhorita. Comigo, nega senhorita. Vem morar comigo. Leva pra saber que o sinônimo de amar é sofrer. Mil aromas e amores pode haver, espinhos. É como ter mulheres e milhões e ser sozinho. Na solidão de casa, descansar. O sentido da vida, encontrar. Quem pode dizer onde a felicidade está? Ora, paixões, e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Revelará o mistério que tem a fé. E quantos segredos traz o coração de uma mulher? Como é triste e a tristeza mendigando um sorriso. O cego procurando a luz, a imensidão do paraíso. Quem tem amor na vida tem sorte. Quem na fraqueza sabe ser bem mais forte. Quem pode dizer onde a felicidade está? Por efeito de paixões, e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Por efeito de paixões, e quando perde a razão,
não sabe quem vai machucar. Ama, nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Oh, oh. Sinônimo de amor é amar. Outro em bom demais. Vou começar a botar pra chorar agora, hein? Vamos botar pra chorar? Devagarzinho a gente vai chorando. Não fala nada, deixa tudo assim pra mim. Eu não me importo se nós não somos bem assim. E é tudo real nas minhas mentiras. E assim não me faz mal. E assim não me faz mal, não. Noite e dia se completam. Nosso amor em hoje é eterno. Eu te imagino, eu te conserto. Eu faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te recriei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Não vem agora com essas insinuações de seus efeitos ou de algum medo normal. Será que você não é nada que eu penso? Então vem se não for. Não me faz mal. Não me faz mal, não. Noite e dia se completam. O nosso amor em hoje é eterno. Eu te imagino, eu te conserto. Eu faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te recriei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Noite e dia se completam. O nosso amor em hoje é eterno. Eu te imagino, eu te conserto. Faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te recriei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Thank you.
a seus pés vão me levar, onde as minhas mãos não podem chegar. Me leva onde você for. Estarei muito só sem o seu amor. Agora é a hora de dizer, de dizer que hoje eu te amo. Não vou negar que outra pessoa não servirá. Tem que ser você, sem porquê, sem pra quê. Tem que ser você. Se é necessário entender que hoje eu te amo, não vou negar que outra pessoa não servirá. Tem que ser você, sem porquê, sem pra quê. Tem que ser você, se é necessário entender. Simbora. Vamos lá com os nossos patrocinadores. Damiane Pneus, Havaianas, As Legítimas, no centro de São Mateus. Ditos Lanches, o melhor lanche da cidade. Mundo Elétrico, o mundo gira, o nosso ilumina. Pop Som, instrumentos musicais. Estação Cidadania, Ayrton Senna. Estúdio, o Erlande Rodrigues, em Guriri. Wagner Decorações, Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, AVN Entretenimento, Arte Impressa Gráfica, Rafa Store, sua melhor moda masculina. Siga ele no Instagram, Rafa Store. Gente, olha só, não se esqueça de fazer a sua doação no QR Code, lá no cantinho da nossa tela, faça a sua doação no QR Code. Qualquer valor, não se preocupe, pode doar qualquer valor que você estará participando do sorteio. Mas para isso, faça a sua doação, senão não está participando. E o nosso sorteio de brindes está maravilhoso. Olha aqui, nós temos essa linda Havaianas. O Ditos Lanches estará doando um combo duplo do dia. O estúdio Erlande Rodrigues, lá de Guriri, um book com 20 fotos. Quitanda Sabor Divino na nossa querida Crean, um voucher que vale um app dele, 27-DDD-99886-3203. Mande sua mensagem com o valor da sua doação, que o Anderson entrará em contato e estará buscando, no melhor dia, a doação lá na sua casa, no conforto da sua casa. Eu quero agradecer a galera de Vitória, que está ligada na nossa live. Rogério Oliveira disse, vamos que vamos, meu jovem. Rosiene Oliveira também está conectada com a nossa live. Paulinho Capoeira, lá de Braço do Rio, falou, alô, Anderson, um grande abraço, meu parceiro. Solange Rocha disse, força, tamo junto. Wagner Machado, sucesso total. Rogério Oliveira novamente também mandou mensagem. Poliana Pereira disse, parabéns, Anderson, por ser essa fortaleza. Diego Dionísio disse, você é completo. Thaisa Miranda disse, top. Bodico e Veloso, gente, também está aqui prestigiando a nossa live, que fez um grande sucesso aqui também na Estação Cidadania Ayrton Senna, onde eu também estive participando da live dele, e pediu para avisar a todos que estão aí online que em novembro ele irá fazer outra live. Então já fiquem aí esperando que Bodico e Veloso irá fazer outra live em novembro. Penha Gabler disse, música boa faz bem ao ego. Isso é verdade. Priscila Silva disse, saudades de uma aglomeração. Sextou, bebê. E sextou mesmo com a nossa live, Barzinho e Violão, Anderson Machado.
Rosicléia Machado disse, prestigiando a live. Poliana Sandri, que sexta-feira especial. Eu quero mandar um abraço novamente para o Patrick Lourenço, meu filho que está em casa me assistindo. Não ouviu o meu alô, me mandou mensagem chateado. Meu filho, mamãe está aqui, te ama muito, um grande beijo. E quem sabe, né, no futuro, mamãe vai estar aqui apresentando a sua live, se Deus quiser. Um beijo para você, meu amor. Vamos de música, Desson? Simbora. Essa aqui vai especialmente para o meu amor, Gardênia, viu? Amar não tava nos meus planos. Não tava procurando, mas eu encontrei. Agora tô aqui falando. Foi o erro mais lindo que eu acertei. Você, você virou o meu mundo de ponta cabeça. Se um dia do amor duvidei, hoje eu tenho certeza. Tiro certo, bem na mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, e na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Tiro certo, e na mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, e na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Foi uma vida toda, ai, ai, ai. Ai, era pra ser só uma noite, eu acertei, foi uma vida toda. Ai, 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 era pra ser só uma noite, eu acertei. Amar não tava nos meus planos, não tava procurando, mas eu encontrei. Agora tô aqui falando. Foi o erro mais lindo que eu acertei. Você, você virou o meu mundo de ponta cabeça. Se um dia duvidei do amor, hoje eu tenho certeza. Tiro certo, bem na mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei, tiro certo, bem na mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Foi uma vida toda, ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Foi uma vida toda, ai, ai, ai. Ai, era pra ser só uma noite, eu acertei. Ai, bebê. Foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado. Não precisa ligar mais. Só que fui eu que terminou. E quem foi largado não espera. Eu segui a sua vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu tava, o cadáver morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando por nada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, eu tava solteiro.
Eu implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, e do meio pro final, eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto, outra boca dava, eu morria de raiva. E ela tava mais linda, cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porcada. Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar, me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, vai ter que me aceitar de volta. Ah, vamos fazer um negocinho diferente agora? Pode pedir música aí, ó. Essa aqui é a pedido do pessoal que tá aqui, ó, na estação. Olha lá. Sim, ó. Pra quem? Pra quem? Ó, oh, segura o Daniel! Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, chifrudo, desça daí. Desça daí, chifrudo, o que é que há? Você ganhou, foi ganhar, não foi asas pra voar. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, chifrudo, desça daí. Desça daí, seu corno, o que é que há? Você ganhou, foi ganha, não foi asas pra voar. Ah, ô, tchê. Pessoal é zoeiro, pessoal aqui é zoeiro, hein? Simbora! A sofrência aqui é garantida, hein? Cansei de te procurar, de bater no seu apartamento, tentando reconciliar o nosso relacionamento. Mandei mensagem, te liguei, pra reviver a nossa história. Você me disse preocupar e me mandou embora. Mas se der tempo ao tempo, por vai passando, o coração vai melhorando, vai parando de sofrer. E a saudade já não incomoda tanto quanto incomodava antes, nos primeiros dias. Mas se der tempo ao tempo, o tempo vai passando, o coração vai melhorando, vai parando de sofrer. E a saudade já não incomoda tanto quanto incomodava antes, nos primeiros dias. Eu não vou mais atrás de você. Eu não vou mais, não vou mais, não vou mais. E você vai se arrepender de bater a porta na minha cara quando eu te procurei. Agora eu me curei. Agora eu me curei. Agora eu me curei. Agora eu me curei. Simbora! Cansei de te procurar, de bater no seu apartamento,
tentando reconciliar o nosso relacionamento. Mandei mensagem, te liguei pra reviver a nossa história. Você nem quis se preocupar e me mandou embora. Mas se der tempo ao tempo, o tempo vai passando, o coração vai melhorando, vai parando de sofrer. E a saudade já não incomoda tanto quanto incomodava antes nos primeiros dias. Mas se der tempo ao tempo, o tempo vai passando, o coração vai melhorando, vai parando de sofrer. E a saudade já não incomoda tanto quanto incomodava antes nos primeiros. Eu não vou mais atrás de você. Eu não vou mais, não vou mais, não vou mais. Você vai se arrepender de bater a porta na minha cara quando eu te procurei. Agora eu me curei. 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 Simão Luiz! Você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração, não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Olha, me liga, implora meu beijo de novo. Pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Olha, me liga, implora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração, não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Ora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Meu amor, pede por favor, quem sabe um dia volto a te procurar. Ora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Ora, me liga, implora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia volto a te procurar. Quem sabe um dia volta a te procurar.
semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade. De que árvore você nasceu? Semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade. De que árvore você nasceu? Me desculpe vir aqui desse jeito, me perdoe o traje de maloqueiro, de camisa larga e boné pra trás, bem na hora da novela que a senhora gosta, mas faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito, e o que ela mais fala é que a senhora é brava, mas hoje eu não vou aceitar levar o nome pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Oh, oh. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu, que Deus pintou e jogou fora o pincel. Segura a Rávila, segura a Rairinha. Me desculpe vir aqui desse jeito, me perdoe o traje de maloqueiro, de camisa larga e boné pra trás, bem na hora da novela que a senhora gosta, mas faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito, e o que ela mais fala é que a senhora é brava, mas hoje eu não vou aceitar levar o não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a hoje é dia. Essa menina é um desenho no céu. Oh, oh. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a hoje é dia. Essa menina é um desenho no céu, que Deus pintou e jogou fora o pincel. Que Deus pintou e jogou fora o pincel. Simbora, Val. Agora foi. Obrigada. Vamos lá com nossos patrocinadores. Damiani Pneus, as melhores marcas pelos menores preços, qualidade total, transparência. Variedade de pneus, rodas, alinhamento, balanceamento, troca de óleo, pastilhas de freio e a melhor revisão para o seu veículo, você encontra onde? Damiani Pneus. Havaianas, as legítimas, no centro de São Mateus. Ditos Lanches, o melhor lanche da cidade. Baixe o app Ditos Lanches, fique ligado nas promoções e receba seu lanche no conforto da sua casa. Mundo Elétrico, sua loja completa em materiais elétricos em São Mateus. Mundo Elétrico, o mundo gira, o nosso ilumina. Pop Som Instrumentos Musicais, Estação Cidadania Ayrton Senna, Estúdio Uerlande Rodrigues, em Guriri. Wagner Decorações, Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude. AVN Entretenimento, Arte Impressa Gráfica. Rafa Store, sua melhor moda, loja de moda masculina. Siga ele no Instagram, Rafa Store. Gente, você que ainda não fez a sua doação de qualquer valor, pode entrar lá no cantinho da nossa tela, lá no QR Code. Entra lá, faça a sua doação, direcione a câmera do seu telefone para o QR Code na tela e faça a sua doação de qualquer valor. Se você não estiver conseguindo fazer a doação no cantinho da nossa tela, entre direto lá no PicPay, procure AC Machado e faça a doação direto na conta do Anderson.
Ou também, se preferir, você pode também, vai que você não tem o PicPay na sua casa, não tem problema, no aplicativo do seu celular, mande uma mensagem para o WhatsApp dele, 27998863203. Mande uma mensagem para ele do valor que você gostaria de estar doando, que depois ele estará entrando em contato para poder marcar um horário no conforto da sua casa para ir buscar a sua doação para ele, tá? Não tem problema nenhum. E os nossos sorteios da nossa live de hoje, que não podemos deixar de falar, né? Ditos Lanches está doando um combo duplo do dia. Havaianas, esse par lindíssimo de Havaianas, que você pode trocar na loja Havaianas no centro de São Mateus, caso não seja a sua numeração, tá? Só falar que você ganhou Havaiana no sorteio da live Barzinho e Violão do Anderson Machado. E eles estarão trocando o par de Havaianas de acordo com a sua numeração, tá? Vale lembrar isso. Estúdio Erlande Rodrigues vai doar um book com 20 fotos. Quitanda Sabor Divino, da nossa querida Creande Guriri. Ela está doando um voucher, que é um bolo caseiro sabor ninho com Nutella. Olha que delícia. E vamos lá, gente, que a gente tem muito recadinho também. O pessoal participando no Facebook, no YouTube. Temos várias mensagens. O pessoal de Nova Venécia mandou um alô para o Anderson Machado. Rafaela Brita também está aqui participando com a gente. Landinha Rocha, Rayene Moreto. Tem recado também para o Patrick Lourenço. Olha, Patrick Lourenço, tem gente aqui que já falou que quer você na live de Bodico e Veloso, sua participação. Olha que maravilha. Hanna Beatriz, um abraço para você, nossa blogueirinha Mirim, um grande beijo para você. Tem gente que falou, nossa, é um privilégio, né? Você está aí ao vivo? Nossa, gente, vocês não têm noção que privilégio que é você estar aqui, igual eu estou ouvindo Anderson Machado. Gente, é maravilhoso. Obrigada. Gardênia Rocha, esposa do Anderson, disse, te amo, meu amor. Não, não é, gente? Mandou um te amo aqui. O pessoal ficou todo animado, hein, Gardênia, com o seu te amo aqui, ó. Arrasou, obrigada. Bodico disse, Desson é o Bruno Marrone de São Mateus. Oh, que maravilha, hein, gente? Isabela Miranda de Eunápolis, Bahia, participando da nossa live. Cindy Lohana também participando aqui da nossa live. João Cardoso também aqui curtindo a nossa live. Matheus e Cecília, um grande abraço, querido, para vocês que estão aí quietinho em casa curtindo a live. Rávila, Raira e Hanna mandam beijos para o Anderson. A Muriel Gabler disse, ê, lasqueira. Solange Rocha, maravilha. A Lil disse, vem em mim sexta-feira. É, o pessoal também ficou animado aqui com vem em mim sexta-feira. E Masterplay disse, parabéns, arrasou. Pessoal, muito obrigada. Tem mensagem aqui também, olha, no nosso chat aqui, para a Crean. A Poliana disse, amo os bolos da Quitanda, sabor divino. Poli é cliente fiel dela. Isso mesmo, Poli. É maravilhoso mesmo os bolos dela. A Crean também está aqui, ó, participando do sorteio. Faça lá a doação para ganhar o bolo da Crean aqui no sorteio, pessoal. Vamos de música, Desson? Não esqueça de fazer a sua doação, hein? O QR Code no cantinho da tela, qualquer valor, gente. Direcione a câmera do seu telefone para o QR Code e faça a sua doação de qualquer valor para o nosso músico. Fazendo a doação, no final da live, você estará participando do sorteio. Não esqueça. Todo lugar, baby.
vamos fugir. Pra onde quer que você vá, que você me carregue. Vamos fugir, baby, é lá, pra outro lugar, baby. Vamos fugir. Tô cansado de esperar que você me carregue. Diga que irá viajar, viajar. Pra onde só beijar você, você beija-me só. Marajó, Marajó. Qualquer outro lugar como outro lugar qualquer. Guaporé, Guaporé. Qualquer outro lugar ao sol, outro lugar ao sul. Céu azul, céu azul. Onde haja só teu corpo nu, junta meu corpo nu. Vamos fugir, baby, I love, pra outro lugar, baby. Vamos fugir, pra onde quer que você vá, que você me carregue. Uma banda, uma banda de maçã, outra banda de reggae. Todo dia de manhã, flores que a gente regue. Yeah, oh. Narunerarara, oh, oh. Yeah, oh. Narunerarara. Nerarara, oh, oh, ei, oh, naru nerarara. Deixou tão bobo, os seus carinhos preciso de novo. Vim que eu quero te beijar, te levar pro céu. Sem o seu amor estou ficando louco. Procuro sempre um jeito de esquecer um pouco. Vim que eu quero te beijar, te amar, te amar. Linda, cuida de mim, só me faz ir, meu coração entrego a ti. Cuida de mim, só me faz ir. Meu coração entrego a ti. Viver sem você é se fazer a sombra e me faz sofrer. Venha me livrar da dor com seu amor, amor, amor. Nesse desespero que me bate, eu fiz essa canção pra expressar o meu coração, te provando meu amor, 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 amor. Linda, cuida de mim, só me faz ir. Meu coração entrego a ti. Cuida de mim, só me faz ir. Meu coração entrego a ti. Saudadezinha de Itaúnas, vamos lá. Música.
debaixo do pé. Olha, você que tem medo de chuva, você não é nem de papel, muito menos feito de açúcar ou algo parecido com mel. Experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu, a energia dessa água sagrada nos abençoa da cabeça aos pés. Ô chuva, peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria para nunca mais chorar. Ô chuva, peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria para nunca mais chorar, yeah, yeah. Para nunca mais, yeah, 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 yeah. Olha, você que tem medo de chuva, você não é nem de papel, muito menos feito de açúcar com algo parecido com mel. Experimente tomar banho de chuva, conhecer a energia do céu, a energia dessa água sagrada nos abençoa da cabeça aos pés. Ô chuva, peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria para nunca mais chorar. Ô chuva, eu peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria para nunca mais chorar. Para nunca mais. Tem dias que a gente acorda com medo do escuro, tem dias que a gente dorme se sente inseguro. Então quando a gente acorda, acende a luz pra ver, percebe que já tenho tudo, só falta você. Acordo, mar, o céu azul, o vento lá só pra trouxuiar, cor da areia se confunde com seu corpo nu. A cor do mar, o céu azul, o vento lá só pra trouxuiar, cor da areia se confunde com seu corpo nu. Com seu corpo nu. Com seu corpo nu. Bora lá pro recadinho? Bora lá, Anderson. Vamos lá. Nossos patrocinadores dessa noite: Damiane Pneus, Havaianas, As Legítimas, Ditos Lanches, Mundo Elétrico, O Mundo Gira, O Nosso Ilumina, Popson, Estúdio Erlande Rodrigues em Guriri, Estação Cidadania Ayrton Senna, Wagner Decorações, Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, AVN Entretenimento, Arte Impressa Gráfica, Rafa Store, sua melhor loja de moda masculina. Siga o Instagram, Rafa Store. Também, gente, continue fazendo a sua doação pelo nosso PicPay, lá no cantinho da tela. Direcione a câmera do seu celular e doe qualquer valor, tá? Pode doar qualquer valor para a gente lá. Se você não estiver conseguindo fazer a doação pelo cantinho da tela com a câmera do seu celular, entre lá no PicPay, vá direto no AC Machado e faça sua doação direto na conta do Anderson também.
Caso você não tenha o aplicativo baixado no seu celular, não tem problema. Anote aí o número do celular do nosso cantor, mande uma mensagem para ele com o valor da sua doação, que depois ele estará entrando em contato, marcará um horário para poder ir buscar no conforto da sua casa a doação que você quer fazer para ele. Anote aí o número 27-DDD-99886-3203. Fazendo a doação de qualquer valor, você estará concorrendo ao nosso sorteio no final da live. Ditos Lanches doou um combo duplo do dia. Havaianas, esse lindo par de aliança. Oh, de aliança não, perdão, de chinelo, de havaiana. Olha eu, gente. Estúdio Erlande Rodrigues doou um book com 20 fotos. Quitanda sabor divino, um voche que vai valer um bolo caseiro no sabor ninho com Nutella. Gente, vamos lá, faça sua doação, que você vai estar participando do sorteio. Temos também os nossos recadinhos. A Taisnara Rocha está prestigiando a live. Andressa Machado, Paloma Pereira, Geise Santos, Peterson Pereira, Natália César, Vormar Ceruti, Robelan Oliveira, Cleni Santos, Jair, Felipe e Yara, de Eunápolis, Bahia, disse: quanta música boa! E ainda tem mais música vindo por aí, tá, pessoal? Continue ligadinho com a gente no nosso canal do YouTube, no Facebook Estação Cidadania Ayrton Senna, que nós estaremos por aqui prestigiando com muita música boa, sim. Vamos lá, Anderson? Vamos de música? Simbora, é agora. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta, não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? Me diz o que é que eu faço pra você voltar pra minha vida. Vida vazia, saudade sua, de eu no plano. Gelado, noite sem lua, vida vazia de sentimentos, hoje sem sono, no abandono, eu não aguento. Pra te esquecer, o que é que eu vou fazer pra não sofrer? Me diz o que é que eu faço pra você voltar pra minha vida. Vida vazia, saudade sua, de eu nublado, vento gelado.
vida vazia. Hoje sem sono, no abandono, eu não aguento. Ouve da vazia demais. Pessoal, quero agradecer vocês aí que estão assistindo a gente, viu? Obrigadão pela audiência. Ainda tá tempo de participar ainda, viu? O sorteio aí. Só fazer a doação no QR Code, de qualquer valor. Quero agradecer a Damiane Pneus, né? Por ter confiado aí no meu trabalho, ter patrocinado. Meu parceiro Ju, também lá da Havaianas. Lucas, do Mundo Elétrico, a galera aí que me ajudou. Meu parceiro também lá, Vinícius, do Ditos Lanches. Meu parceiro, o Erlande Rodrigues, que sempre me ajuda, sempre me apoia aí. Brigadão, viu? Agradecer também a AVN Entretenimento, meu parceiro Aldair. Arte Impressa também. A galera aqui da Estação Cidadania também, que deu maior apoio a gente. Brigadão, galera, viu? Simbora então de mais música. Não posso esquecer também de Pop Som Disco, né? Que tá apoiando a gente também para fazer essa live. Vou fazer um pagodinho de leve? Mais ou menos, né? Precisei de mil frases certas pra te conquistar, de uma só errada pra te perder. Eu levei tanto tempo pra te apaixonar, um minuto só perdi você. Conheci alguém que jogou fora um diamante. Loucura, né? Mas eu joguei. Quem já trocou um grande amor por um instante? Burrice, né? Mas eu troquei. Coração me fala, como é que você faz um negócio desse? Trocar um pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Péssimo negócio, coração. Como é que você faz um negócio desse? Trocar um pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa, agora dorme com essa. Agora dorme com essa. Não me conhece, viu? Botei a melhor roupa pra esconder os meus efeitos. Exagerei no perfume pra te pressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou por cima. Vai na fé, vai na fé. Vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. Vamos pular a parte que eu peço aquele birro do bom. A paixão não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho um dom. Vamos pular a parte que eu peço aquele birro do bom. Você não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dor. E daí, hoje é nosso primeiro encontro. Hoje eu te vejo pronto.
rosadinha, mas tava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou por cima. Vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. Vamos pular a parte que eu peço aquele viúvo bom. Você não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dor. Vamos pular a parte que eu peço aquele viúvo bom. Você não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dor. E daí, hoje é nosso primeiro encontro. Hoje eu te vejo pronto. Te vejo pronto. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Hoje eu te vejo pronto. Oh, oh, oh. Já faz uma semana que eu tô limpo de você. De olhar os seus stories, não senti saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar sua boca e dormir de conchinha, sem roupa e fazer um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Que eu já te superei, certeza eu superei. Mas vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Faz uma semana que eu tô limpo de você. De olhar os seus stories, não senti saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar sua boca e dormir de conchinha, sem roupa e fazer um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Se não recairei. Vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Vou mandar mensagem outra vez, se não recairei. Vai, bebê. Simbora, Val. Simbora, Adesson. Vamos lá com os nossos patrocinadores: Damiani Pneus, Havaianas, Ditos Lanches, Mundo Elétrico, Pop Som, Estação Cidadania Ayrton Senna, Estúdio Erlange Rodrigues em Guriri, Wagner Decorações, Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, AVN Entretenimento, Arte Impressa Gráfica, Rafa Store, sua melhor loja masculina,
siga o Instagram Rafa Store. E para você que ainda não fez a sua doação, no cantinho da nossa tela, no nosso QR Code, entra lá e faça a sua doação de qualquer valor, tá? Para você estar participando do sorteio no final da nossa live. Se você não conseguir acessar o QR Code aí do cantinho da tela, entre lá direto na conta do PicPay e aí você procura AC Machado e faça doação direto na conta do nosso cantor Anderson Machado. Mesmo assim, se você não tiver o aplicativo baixado no seu celular, não tem problema. Anote o número do Anderson aí, por favor, que é o 27998863203. Mande uma mensagem para ele, informe o valor que você gostaria de estar doando, que ele estará entrando em contato e irá buscar o valor no conforto da sua casa. O importante é você participar. E as nossas... Nossos brindes maravilhosos são Ditos Lanches, um combo duplo do dia. Havaianas, um lindo par de Havaianas. Estúdio Erlande Rodrigues, um book com 20 fotos. Quitanda Sabor Divino de Guriri, um voucher que será um bolo caseiro sabor ninho e Nutella. Desson, tem gente também aqui pedindo número da sua conta também para estar fazendo depósito bancário. Depois, se você puder estar informando para o pessoal de casa, eles também estão querendo, tá? Aí você manda para o pessoal aí também que eles vão fazer depósito bancário direto na sua conta. É isso aí, gente. O importante é você participar, o importante é você doar. E vamos prestigiar a nossa live mesmo, Barzinho e Violão, do músico Anderson Machado. Nós temos também, gente, parabéns para os nossos instrumentistas. O pessoal lembrou dele também. Falou que os meninos estão de parabéns. Obrigada, meninos, por prestigiar a nossa live também aqui, junto com o Anderson. Vocês estão sendo maravilhosos e muitos elogios também aqui. A Estela Liz também mandou um abraço. De Itajaí, Santa Catarina? Gente, olha... a Luciana Fischer, cantora, disse parabéns pela live. Poliana Sandri pediu um alô muito especial para os meninos da Estação Cidadania Ayrton Senna. Olha, meninos, vocês também estão sendo lembrados, viu? A Poliana Sandri lembrou de vocês aí, mandou um abraço para vocês. E o nosso querido Odirley Menelli também está prestigiando a nossa live. Obrigada, querido. Ele colocou assim, estou curtindo aqui, meu amigo, obrigada, isso mesmo, Odirley. Aqui o Anderson me deu o número da conta para a pessoa que pediu, foi a Diana Souto. Conta poupança, ela pediu o Banco do Brasil, mas ele tem Caixa Econômica, tá? Anota aí, por favor, conta poupança, Caixa Econômica, o número da conta é 24094, dígito 0. Agência 0717, a operação 013. Tá, gente? Faça lá, Diana Souto, vá lá e faça sua doação direto também na conta do Anderson. Quem também preferir, pode anotar aí o número da conta, se quiser também eu posso estar repetindo novamente. E aí vocês façam sua doação lá, direto na conta do nosso cantor. Pessoal, olha só, não esquece da doação do QR Code do cantinho da tela, viu? Vamos lá no PicPay, direcione a câmera do seu celular para o cantinho da tela onde está aparecendo o QR Code e faça sua doação de qualquer valor para participar do sorteio. Se você não conseguiu visualizar aí fazer a doação pelo QR Code, não tem problema. Entre lá no aplicativo PicPay e procure AC Machado e faça a doação direto na conta do Anderson. Os meninos até aumentaram aqui o QR Code, está vendo que legal? Isso mesmo, meninos, obrigada, valeu. Mesmo assim, isso, para poder identificar, muito bem, isso mesmo, valeu. E aí, se você não conseguir fazer a doação pelo aplicativo, nem que seja aqui pelo QR Code ou lá no aplicativo, não tem problema. Anote aí o celular do Anderson, faça sua doação no WhatsApp dele, que ele irá buscar no conforto da sua casa, tá? Anote o número, por favor, 27-DDD-99886-3203.
Vamos lá, pessoal, participar. Os nossos sorteios estão maravilhosos, recheados de coisas deliciosas. Ditos Lanches, um combo duplo do dia. Havaianas, um lindo par de Havaianas. Estúdio Erlande Rodrigues, um book com 20 fotos. Quitanda Sabor Divino, da nossa Crean lá de Guriri, vai doar um voucher, que é um bolo caseiro sabor ninho com Nutella. Que delícia, gente! Vamos lá prestigiar nossa live, Barzinho e Violão, Anderson Machado. Vamos lá, Anderson. Olha, pessoal, que legal, hein? Já vou começar a anotar o nome e ver o nome do pessoal, preparar o sorteio aqui na nossa tela, para poder a gente fazer o sorteio dos nossos brindes, viu? Para o pessoal que doou. E você continue doando, porque a live não acabou e vai ter sorteio no final da live, tá bom? Muito obrigada. Vamos lá? Barzinho e Violão, Anderson Machado. Simbora levantar a poeira? Outra vez que eu viajava pela estrada de Orubim, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedir. Toque o berrante e o moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai me acompanhando. Naquele sertão afora, meu berrante a tocando. Bonita e também mulher casada. Amei o marapuca lá na beira da estrada, pra pegar a moça bonita e também mulher casada. Quem é? Quem é? Que vive nesse mundo sem dinheiro e sem mulher? Quem é? Quem é? Neste mundo sem cerveja e sem mulher. A primeira vez que arapuca desamou, eu fui pra lá correndo só pra ver o que ela pegou. A primeira vez que arapuca desamou, eu fui pra lá correndo só pra ver o que ela pegou. Pegou, pegou uma moça bonita que meu coração amou. Pegou, pegou uma moça bonita que meu coração amou. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra carai, bebo pra carai, bebo pra carai. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra carai, pra caralho, bebo pra caralho. Oh, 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 tchê, tchê. Bom, Luiz. Thank you.
sou de ficar mais de uma semana sem amor. Sem um beijo, sem um corpo, tá difícil, deixa eu te falar. Eu vou fazer jejum de amor pra provar tudo que eu sinto. Quer saber, eu tô arrependido que não falei no seu ouvido. Das frases de amor que não falei em nosso cobertor. Sentimento proibido, até parece impossível. Quer saber, eu necessito ter de volta o seu calor. Sua boca é minha, domina minha. O que é que as duas estão fazendo tão sozinhas? Sua boca é minha, domina minha. E o que é que as duas estão fazendo tão sozinha? Ai, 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 boca minha. Não sou de ficar mais uma semana sem amor. Sem um beijo, sem um corpo, tá difícil, deixa eu te falar. Eu vou fazer jejum de amor pra provar tudo que eu sinto. Quer saber, eu tô arrependido que não falei no seu ouvido. As frases de amor que não falei no nosso cobertor. Sentimento proibido, até parece impossível. Quer saber, eu necessito ter de volta o seu calor. Sua boca é minha, domina minha. E o que é que as duas estão fazendo tão sozinhas? Sua boca é minha, domina minha. E o que é que as duas estão fazendo tão sozinhas? Sua boca é minha, domina minha. Mas sua boca é minha, domina minha. O que é que as duas estão fazendo tão sozinha? Ai, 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 boca minha. Foi bonito, foi intenso, foi verdadeiro, mas sincero. Sei que fui capaz, fiz até demais, quis. Do seu jeito, eu te amei, eu te mostrei que o meu amor foi o mais profundo. Me doei, me entreguei, fui fiel, chorei, chorei. Eu acordei, me veio a falta de você. Saudade de você, saudade de você. Lembrei que me acordava de manhã só pra dizer: bom dia, meu bebê, te amo, meu bebê. Hoje eu acordei, me veio a falta de você. Saudade de você, saudade de você. Lembrei que me acordava de manhã só pra dizer: bom dia, meu bebê, te amo. Eu te amei, te mostrei que o meu amor foi o mais profundo. Me doei, me entreguei, fui fiel, chorei, chorei. Hoje eu acordei, me veio a falta de você. Saudade de você, saudade de você. Lembrei que me acordava de manhã só pra dizer: bom dia, meu bebê, te amo, meu bebê. Hoje eu acordei, me veio a falta de você. Saudade de você, saudade de você. Lembrei que me acordava de manhã só pra dizer:
Bom dia, meu bebê. Te amo, meu bebê. O tom no celular, falando de um bar. Bebi todas pra poder ligar. Perdi um grande amor, não sei o que fazer. Amigo louco, tô liguei pra te dizer. Vou mandar um recado e um beijo meu. Eu sei que ela não perde o programa seu. Ela não abre a porta e nem tem celular. Então só tem um jeito de ela me escutar. Vai, locutor, diz que eu tô completamente apaixonado, louco de amor. Diga, por favor, o fala aí no ar, não se me ver sem ela cá, que tem um cara aqui com saudade dela, cheio de desejos. Espera ela, locutor, só quero mais um beijo. Só quero. Eu só quero mais um beijo. Vou tomar um azinho aqui, peraí. Hoje eu vim te procurar. A saudade era demais. Me falar do meu amor. Timidez deixei pra trás. Quero ver dizer que eu sofro muito sem você. Coração tá em pedaço. Com vontade de te ver. Por que saiu assim da minha vida? Sozinho sem você não tem saída. Por quê? Por quê? Me diz, me diz. Por que você não quer saber do meu amor? Por quê? Diga se te deixei faltar amor. Se o meu beijo é sem sabor. Não fui homem pra você. Diga se tudo não passou de um sonho. Se o amor que te proponho é pouco pra te convencer. Pouco pra te convencer. É animal, é tão voraz essa paixão. É vendaval, me tira a paz, faz confusão. Chega da mim, sabe o segredo. Meu coração é sempre assim, sem avisar, me surpreendi. Demais pra mim, quando sei lá, o chegar me rende. Devora, depois some. A alma chora. É inevitável te amar assim. Quantas vezes digo não, mas lá no fim sempre me entrego. É inevitável o poder da paixão. Se tento esquecer lá dentro do coração, ah, fica surdo.
fica mudo, fica cego, fica cego. Fica cego. Bom demais. Simbora, Val, dá os recadinhos aí. Simbora, Anderson. Vamos lá, os nossos patrocinadores dessa noite que está prestigiando a nossa live. Damiani Pneus, as melhores marcas pelos menores preços, qualidade e total transparência. Variedade de pneus, rodas, alinhamento, balanceamento, troca de óleo, pastilhas de freio e a melhor revisão para o seu veículo, você só encontra na Damiani Pneus, é claro. Havaianas, as legítimas, no centro de São Mateus. Ditos Lanches, o melhor lanche da cidade. Baixe o app Ditos Lanche, fique ligado nas promoções e receba seu lanche no conforto da sua casa. Mundo Elétrico, sua melhor loja em materiais elétricos em São Mateus. O mundo gira, o nosso ilumina. Pop Som Instrumentos Musicais. Estação Cidadania Ayrton Senna. Estúdio Erlande Rodrigues em Guriri. Wagner Decorações, Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, AVN Entretenimento, Arte Impressa Gráfica, Rafa Store, sua melhor loja moda masculina. Siga o Instagram Rafa Store. Pessoal, lembrando que você que ainda não fez a sua doação, direcione lá a sua câmera do telefone no QR Code que está aparecendo aí na tela e faça a sua doação de qualquer valor, tá? Se você não estiver conseguindo fazer a doação pela câmera, aí no cantinho da tela, entre lá direto no aplicativo e digite AC Machado. Faça a doação direto na conta do cantor. E aí você pode fazer a doação lá. Caso você não tenha um aplicativo, não tem problema, não se preocupe. Você pode aí, por favor, anotar o telefone celular do Anderson, mande uma mensagem para ele. Escreva o valor da sua doação, que ele estará indo no conforto da sua casa, buscando o valor que você mandou para ele. O número dele é 27 99886-3203. Ou para você que quer também fazer a doação direto na conta do Anderson, anote aí, por favor. Caixa Econômica Federal, agência 0717, operação 013. Número da conta é conta poupança, tá, pessoal? 24094, dígito 4. Faça sua doação também direto na conta do nosso cantor. A gente tem recadinho também, viu? A Rosana Castro entrou na nossa live por agora e pediu um abraço para toda a família Machado. O Gleidson Pimenta Cal disse, aô, trem bom. Um abraço para Rosana, Paulinho, Neto, Levi. Que Deus abençoe grandemente a família de vocês. A Penha Gabler disse, um alô para os meus manos, Bodico, Zezé, Matheus, João e Rosinha. Um abração, saudades. Tá aí lembrado aí o abração. Paloma Machado acabou de entrar na live também. Show, top, obrigada, Paloma. Obrigada, Dona Penha, ela disse, Valdiana mandando bem. Gente, muito obrigado por todas as mensagens de carinho de vocês. Muito obrigada mesmo. E não se esqueça dos nossos brindes, do sorteio do PicPay, onde você vai fazer a sua doação, viu, pessoal? Ditos Lanches doou um combo duplo do dia. Havaianas, uma linda havaiana. Se não for a sua numeração, não se preocupe. Você pode estar indo à loja e fazendo a troca da havaiana pela sua numeração. Só falar que você ganhou a havaiana na live Barzinho e Violão do Anderson Machado, tá? Não tem problema, ele já está sabendo fazer a troca pela sua numeração. O estúdio Erlande Rodrigues está doando um book com 20 fotos. Quitanda Sabor Divino está doando um voucher, que é um bolo caseiro, sabor ninho com Nutella. Os meninos aqui falaram que já ganharam o book. Olha, gente, que interessante. Isso mesmo, faça lá a doação no PicPay. Oh, meu Deus, eles são demais aqui. Os meninos da Estação Cidadania, um grande abraço aqui na mesa, aqui com a gente aqui. Muito obrigada. E aí, Anderson, vamos de música? Simbora, então.
Vamos fazer mais uma sequenciazinha aqui. A gente já volta com o sorteio, viu? Agradecer mais uma vez a todos aí que estão assistindo a gente, viu? Mandar um beijo para toda a família Machado, a família Pimenta também, que faz parte, né? Ainda dá tempo aí de participar do sorteio, hein? Faça sua doação aí. Terminando aqui, a gente já vai fazer o sorteio. Simbora? Eu tive um amor, amor tão bonito, daqueles que matam com sabor de saudades. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas hoje estou sozinho. Foi rico de amor e hoje estou tão só. Perguntaram pra mim se ainda gosto dela. Respondi, tenho ódio e morro de amor por ela. Hoje estamos juntinhos, amanhã nem te vejo. Mas separando e voltando, a gente segue andando entre tapas e beijos. Eu sou dela, ela é minha, e sempre queremos mais. Se me mandar embora, eu saio pra fora e ela chama pra trás. E entre tapas e beijos, é ódio, é desejos, é sonho, é ternura. Um casal que se ama, mesmo na cama, provoca loucuras. E assim vou vivendo, sofrendo e querendo este amor doentio. Mas se volto pra ela, meu mundo sem ela também é vazio. E se alguém lhe perguntar por que voltei, não precisa a verdade esconder. Diga que voltei porque eu te amo, voltei porque eu te quero. Louco por você. Mas se alguém insistir em perguntar por que foi que você me aceitou, diga que sem mim você não vive e sente minha falta e depende desse amor. E se de dia a gente briga, à noite a gente se ama. É que nossas diferenças acabam no quarto, em cima da cama. Mas se de dia a gente briga, à noite a gente se ama. É que nossas diferenças acabam no quarto, em cima da cama. Subiu! Parará, parará. O povo vai. O tempo vem, a vida passa e eu te liguei. Cadê você? Que nunca mais apareceu aqui, que não voltou pra me fazer feliz e nem ligou. Cadê você? Que nunca mais apareceu aqui, que não voltou pra me fazer feliz. Então cadê você? Vem que vem! Arararara.
olha que o tempo vai, o tempo vem, a vida passa e eu sem ninguém. Cadê você? Que nunca mais apareceu aqui, que não voltou pra me fazer feliz e nem ligou. Cadê você? Que nunca mais apareceu aqui, não voltou pra me fazer feliz. Me diz, então cadê você? Simbora! Pessoal, vamos pro sorteio agora? Simbora? Vamos lá, Val. Simbora, Adesson. Vamos lá pro nosso sorteio? Tá, vamos lá então. O pessoal quer que a gente sorteie primeiro a Havaiana, gente. Vamos lá então, preparar tudo aqui pro nosso sorteio da Havaianas. Vamos ver quem vai ser o sortudo ou a sortuda desse chinelo lindíssimo. Oi? Só um minutinho, pessoal. Pessoal, vamos fazer o sorteio agora? A gente anotou aí o nome do pessoal que fez a doação, viu? Tudo certinho, tudo organizadinho. Vamos fazer da forma mais tradicional, né? É, vamos lá. Então, eu vou pedir para a Desson pegar o papel. Pode jogar para cá a câmera, que eu vou para a galera ver aí. Vamos lá, vou pedir para o Desson pegar o papel para ver quem foi o sortudo da Havaiana, hein? Vou até usar a sacolinha aqui, ó, de propaganda. Obrigada, pessoal da Havaiana. Vamos lá, Desson? Vamos lá? Bora. Simbora, então. Vamos ver quem foi o sortudo ou a sortuda. Lembrando aqui, a Havaiana é feminina, né? Mas quem... Se for um homem, pode dar de presente ou pode ir lá trocar também pelo masculino, viu? Penha Gable. Minha tia lá de Vitória, viu? Pode deixar que vai ficar guardadinha. Vou guardar para ela, tudo certinho. Vou deixar. Viu, tia Penha? Você ganhou a Havaiana, viu? Depois vou olhar qual é o seu número certinho. Se precisar, vou trocar. Vou deixar guardadinha para quando você vir. Você pegar. Você bora pro próximo? Vamos lá. O próximo será o quê, Desson? A gente... Ditos Lanches, né? Ditos Lanches. O combo do Ditos Lanches. Ai, o melhor delícia. Lanche da cidade, Ditos. Vamos lá. Ditos dá para comer todo dia, velho, Ditos Lanches. Não tem jeito, não. É. Ô, luxo. Cindy Lohana. Cindy Lohana, viu, Cindy, ó? Você ganhou um combo duplo do Ditos Lanches. Viu? Ah, o pessoal aqui falou, Cindy, se você não quiser, pode... Vamos para mais um sorteio, então? O Erlande Rodrigues agora, né? Falando aí um book, né? Com 20 fotos do Erlande Rodrigues. Sacudir esse troço aí, sacode, meu Deus. Diego Dionísio, meu parceiro Diego Dionísio, viu? Você ganhou aí o book do Erlande Rodrigues com 20 fotos, viu?
Pode preparar já o look. Mas então agora o bolo do quitanda, né? Divino. É isso? Quitanda, sabor divino. Viu? Outro lado. Lá de Guriri. Simbora então, quem vai ganhar esse bolo aí? Né? De ninho com Nutella, né? Ai, bebê. A ganhadora do bolo foi Poliana Sandrer. Já é cliente, viu? Agora ganhou. Viu, Poli? Ó, tá aqui. Viu? Tudo certinho, tudo correto. Vai ser tudo entregue certinho, viu, gente? Quero agradecer mais uma vez aí o pessoal que está assistindo até agora e quem já assistiu também. A live vai ficar gravada para quem quiser estar assistindo também depois. Pode compartilhar aí com o pessoal. E já está dando nosso horário. Muito obrigado a todos. Quero agradecer também o pessoal da banda. O Luiz no teclado, que veio fazer som comigo aí. A galera veio, ensaiamos, tirou uma música aí. Vem na maior boa vontade, agradeço muito a vocês. Luiz, teclado. No carrom, Gustavo. No contrabaixo, David. As parcerias aí de sempre. Agradecer a todos, viu? Simbora de saideira, então. Gente, muito obrigado a todos. Obrigado à cidadania também, pessoal aí da Estação Cidadania. E partiu, né? Vou fazer um remeleixo aqui, então. Desceu uma geladinha, hoje eu vou perder a linha. Vou beber até amanhecer. O meu amor me deu um fora, me xingou, mandou embora e diz que não quer mais viver. Eu tô perdido, eu só fico andando a esmo. Se não tem trastinga mesmo, amanhã é outro dia. Não acredito, ela nunca mais me quer. E se eu perder essa mulher, credo em cruz, Ave Maria. Eu vou cantar pra ver se a minha vida muda. Se eu errar, alguém me ajuda, na letra ou na melodia. Eu vou beber até não parar em pé. E se eu perder essa mulher, credo em cruz, Ave Maria. E desceu uma geladinha, hoje eu vou perder a linha. Vou beber até amanhecer. O meu amor me deu fora, me xingou, mandou embora e diz que não quer mais ver. Eu tô perdido, eu só fico andando a esmo. Se não tem trastinga mesmo, amanhã é outro dia. Não acredito que ela nunca mais me quer. E se eu perder essa mulher, credo em cruz, Ave Maria. Eu vou tentar pra ver se minha vida muda. Se eu errar, alguém me ajuda, na letra ou na melodia. Eu vou beber até não parar em pé. Se eu perder essa mulher, credo em cruz, Ave Maria. Jeito uma cerveja geladinha de garrafa de latinha. Chama a turma da vizinha, é pra lá que eu vou. No meu carrão vou voando pela estrada. Chamo a rapaziada pra bater uma pelada. É pra lá que eu vou, é pra lá, pra lá. É pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou.
tomar uma com limão pra matar a solidão. É pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou. Bebê que é madurinha, mulherada tá na minha. É pra lá que eu vou, e é pra lá que eu vou, e é pra lá que eu vou. A tomar uma com limão pra matar a solidão. É pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou, e é pra lá que eu vou. Mas se picanha madurinha, mulherada tá na minha, é pra lá que eu vou. Valeu, gente, muito obrigado a todos, viu? Fiquem todos com Deus. E até a próxima, se rolar, se Deus quiser. E é pra lá que eu vou, e é pra lá que eu vou. A tomar uma com limão pra matar a solidão. É pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou. A se picanha madurinha, mulherada tá na minha. É pra lá que eu vou. Fui! Valeu, gente! Fui!